Letra do nome, sobrenome do apelido da pessoa que vai ter um reviravolta, vai ter sorte nos próximos dias. As letras da pessoa que vai ter essa sorte, vou tirar aqui 6 cartinhas. Essas iniciais do nome, sobrenome do apelido são de pessoas que vão ter um reviravolta, vão ter sorte nos próximos dias aí. Letra G, letra Z, letra K, a letra Y, a letra D e a letra B, do nome, sobrenome ou do apelido. Essas pessoas terão sorte, terão um grande reviravolta na vida. Daqui a 7 dias, algo muito bom vai estar acontecendo, tá? Lembrando, é letra do nome, do sobrenome ou do apelido, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, que é muito importante. Um beijo a todos e gratidão!